E aí galera, beleza? Tô com mais um vídeo pro canal e hoje eu tô ensinando vocês a como tá baixando instalando o jogo Strafe, pessoal. É um jogo recém-lançado aí, o jogo é super legal e hoje eu tô ensinando vocês a como tá baixando instalando esse super jogo. E vamos lá pro tutorial. Primeira coisa que vocês vão fazer, pessoal, é baixar o arquivo RAR do jogo. O jogo vai estar precisando levinho, 810 megas, pessoal. Eu vou deixar via torrent na descrição do vídeo e vocês vão precisar de dois programinhas só, o torrent e o RAR. Esses dois programinhas, pessoal, já pode estar baixando o seu jogo. Ou você está baixando o jogo, se eu vou precisar do torrent, vou baixar lá no Template Bay. Quando terminar de baixar, vai criar esse arquivo em rasinho aqui, pessoal. Com esse livrinho, vocês vão botar o botão direito e extrair aqui, pessoal. Aí depois que você extrair, pessoal, vai criar essa pastinha aqui. Aí depois que criar essa pastinha, vocês vão abrir ela, pessoal. Que o instalador do jogo vai estar aí dentro dela. E vocês vão precisar de instalar, não vai ser aquele jogo que já vem pré-instalado, pessoal. Aqui vocês vão ter que instalar ele. Aqui você vai vir em Setup, botão direito, pessoal. Execute como administrador. Aqui, pessoal, vocês vão deixar. O jogo não ficou em português, pessoal, mas o instalador vai ficar em português. Você deixa em português brasileiro, dá um OK. Aqui, pessoal, você vai vir em opções. E aqui, pessoal, vocês vão marcar essa caixinha. E vão marcar essa caixinha também, pessoal. Você aceitar os termos de licença. E aqui onde vocês vão instalar o jogo. Deixe, você instala onde você quiser aí, pessoal. Mas lembrando que se você tiver outro HD, você também pode estar instalando o jogo no seu outro HD. Mas se você for instalar no C, pessoal, você tem que botar em arquivos e programas files x86 ou arquivos e programas. Então, escolha o seu diretório aí, você aperta instalar, pessoal. Aguarda a instalação que é super rapidinha, o jogo é bem levinho. Aí depois que você instalar, vai aparecer uma guia para iniciar ou sair, pessoal. Você aperta em sair da instalação do jogo. Não abre o jogo de vez não, pessoal. Primeiramente, aí depois vai criar um ícone desse aqui na área de trabalho, pessoal. Antes de abrir o jogo, você tem que vir com o botão direito em cima dele, pessoal. O jogo não dá nenhum tipo de erro na hora que você for abrir, pessoal. Propriedades, compatibilidade, marca esse campo, pessoal. Executar esse programa como administrador. Aplique, dê um OK, pessoal. E é isso. Agora você pode estar abrindo o seu jogo aí, pessoal, que vai estar funcionando sem nenhum tipo de erro aí. E esse foi o tutorial de hoje, pessoal. Se você gostou, deixe seu like, se inscreve no canal se você não for inscrito. Valeu, pessoal. Até a próxima. Fui. Tchau, tchau.